Uma cerimônia no Palácio da Alvorada celebrou 199 anos de independência do Brasil. O presidente Jair Bolsonaro participou da comemoração do 7 de setembro ao lado da primeira-dama Michele Bolsonaro, do vice-presidente Hamilton Mourão, de ministros e de várias outras autoridades. A bordo do Rolls-Royce, o presidente Jair Bolsonaro iniciou as comemorações do 7 de setembro por volta das 9 horas da manhã. Escoltado pela Cavalaria dos Dragões da Independência e acompanhado por crianças, o veículo, dirigido pelo Nelson Piquet, tricampeão mundial de Fórmula 1, percorreu o trajeto de cerca de 400 metros entre o Palácio da Alvorada e o Espelho d'Água, localizado na entrada do palácio, que é a residência oficial do presidente da República. Assim que chegou ao local da cerimônia, o presidente Bolsonaro cumprimentou as pessoas que aguardavam para acompanhar a celebração. Ele se posicionou ao lado da primeira-dama, Michele Bolsonaro, e do vice-presidente, o general Hamilton Mourão. No céu, 18 paraquedistas fizeram manobras intencionais e pousaram no gramado do Alvorada. A bandeira nacional foi entregue nas mãos do presidente Bolsonaro por uma paraquedista. O pavilhão nacional foi hasteado logo depois. O hino da independência e o hino nacional foram executados pela banda do cerimonial do Batalhão da Guarda Presidencial. A festa do 7 de setembro contou com uma salva de gala com 21 tiros de canhão. A cerimônia contou com uma demonstração de rapel por helicóptero, veículos blindados da Marinha do Brasil, que fazem o transporte anfíbio de tropas, atravessaram o Lago Paranoá em direção ao Palácio da Alvorada. 3 mil pessoas foram autorizadas a acompanhar a cerimônia. Apesar do clima quente e seco, característico desta época do ano em Brasília, muita gente participou das comemorações do Dia da Independência na capital federal. O Esquadrão de Demonstração Aérea da Força Aérea Brasileira, a Esquadrilha da Fumaça, realizou as famosas e tradicionais acrobacias a mais de 500 km por hora, com imagens de dentro das aeronaves mostradas com exclusividade pela TV Brasil. E fizeram, no céu de Brasília, os desenhos que tanto encantam as pessoas.